minha garganta está seca, feito uma cratera. Se você parar, eu também paro. Mas se você quiser andar, eu ando junto. Agora, se você quiser cantar, aí eu canto também. Quer fazer tudo que eu faço? Não. Que destino! Por exemplo, ai, caminhar numa estrada da qual não enxergamos o caminho. Ah, você não enxerga, eu tenho uma vaga ideia. É mais cego que eu. Olha. Cantar uma canção num latim que não entendemos. Ah, eu entendo mais ou menos. Vamos gemer? Se você gemer, eu gemo contigo. Olha, companhia. Quem sabe alguém ao longe nos ouça. Então gemamos. Miserere! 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 Você ouviu isso? Um eco? Será um eco cristão? Se for um eco cristão, poderá nos dar uma esmola. Ou quem sabe um canecão de cerveja? Você ouviu? O eco está rindo. Enquanto a gente se lamenta, o eco ri. Vamos rir com ele. Então, se o eco ri, vamos rir também. Frente, eu fui guiando. Então você guia e eu vou te seguir. Tá bom, então vem. Vá. Com caldeão. Você é muito cego mesmo, né? É. Você não disse que guiava? Espera. Então vamos. Eu guio. Com caldeão. Peregrinos! Oh, será que ele é eco cristão? É o eco cristão, vamos pedir uma esmola, uma esmola. Tem para piedade de pobres ceguinhos. Uma esmola, uma esmola. Por que se ri? Quem é você? Eu sou o Dom Amprido, rei do país dos fossos, homem sábio que mora em cima de uma árvore. E evita tentar chegar a uma Roma onde nunca chegarei. O bondoso Dom Amprido poderia nos dar uma esmola? Tem esmolas? Uhum. Posso lhe dar frutas, maçã, pera, uva e quem sabe até alguns ovos de pata. Nada disso. Explica pra ele que a gente não é macaco, esse negócio de fruta. Não. A gente quer dinheiro, amigo. Dinheiro, tem aí. Isso mesmo, queremos dinheiro. Incoerentes, ao menos vocês sabem onde estão? Mas é claro. Diz a ele. Nós estamos aqui. Isso mesmo. E nós vamos chegar em Roma ainda essa noite. Estamos chegando em Roma. Com certeza. Seus tolos, este não é o caminho de Roma. Como já lhe disse, aqui é o país dos fossos. Se quiserem, posso lhe oferecer abrigo. E o que faz você achar com tanta certeza que não estamos indo a Roma? Simplesmente porque eu sou o caolho e vocês são dois cegos. Portanto, eu enxergo melhor que vocês. E lembrem-se, em terras de cego, quem tem o olho é caolho. É um aleijado. Aleijado. Ah,
tem um mentiroso, invejoso. Esperem! Eu vos digo a verdade. Vocês estão no país do fosso. E aqui a estrada é cheia de pântanos. Um passo em falso e vocês sucumbirão na lama. Você não sabe de nada? É, você não sabe de nada. Apesar de nós dois sermos cegos, juntos enxergamos muito bem. Exatamente. E saia daqui ou te batemos. Me bater? Isso. Eu já dava uma cacetada. Ah, ali. É isso mesmo. Eu vou dar nele. Toma! Caolho maldito, me acertou? Caolho do demônio! Assassino maldito, ele me bateu! Bate nele! Caolho do inferno! Filha da mãe! Não, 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 esperem! Eu vos parece digo que a verdade. De repente a gente. Eu vos digo a verdade. Fiquem que lhes darei abrigo. Mas se quiserem ir, vão também. Ah, seu caolho ignorante. Oh. Seu tolo. Nós em... vamos embora. Adeus, rei do país dos fossos. Ok. Tchau, aleijadinho. Chegaremos em Roma. Vão para Roma. Vão. Não, meu Deus do céu, eu estou afundando. Não me puxa. É o caolho, ele está me puxando. Não, sou eu, não eu me estou puxa. Afundando. Não me puxa. Pobres coitados. Só o aplauso eu posso dar pra eles. Peço que Deus abençoe suas almas. Eu tentei avisar. Cristo é testemunha. Sucumbiram na mesma lama em que nasceram. Cegos, pobres ceguinhos. Amém.